Olá, olá, boa noite. Você ligado na Todeskine Web TV. Hoje a apresentação do programa Centramelas. Entrevistado de hoje está aqui o candidato mais votado de Toledo, hein? 1.289 votos. É o Genivaldo Jesus Pinto de Castro, mais conhecido como Genivaldo Jesus, é da cidadania. É, participando com cidadania, Genivaldo Jesus, que nasceu em Curitiba em 30 de 5 de 1978, 43 anos de idade. Palmeirense, hein? Palmeirense, sou corintiano, mas ele é palmeirense. Signo de Gêmeos, se alguém se ligar em signo, né? Signo de Gêmeos. É ele que depois nasceu recentemente, lá veio para a Terra Roxa, depois ele conta a história. Veio, ficou em 78 até. Olha o meu volume aqui, erguei um pouquinho aqui. Ah, estava sem o retorno, né, Eduardo? Muito bem. Ele que nasceu em Curitiba, né? Aí veio para a Terra Roxa em 78, ficou até 1986. E depois para Toledo, que reside até hoje. Está no Jardim Maracanã. Estou no colégio José Pedro Brum, no Maracanã. Também no Dario Veloso, né, no Premen, o segundo grau. E é formado pela Unipar em Biologia. O Genivaldo, que trabalhou, né, na farmácia Santa, e trabalha ainda, né? Trabalha ainda, na farmácia Santa Isabel. Ele trabalhou porque era de Santa Isabel, aqui do Jardim Porto Alegre, há 10 anos, e continua na farmácia Santa Isabel, lá do Jardim Copagro. É ele que é descendente de português, né? É verdade, hein? Para você que tem alguma pergunta para o Genivaldo, candidato mais eleito de Toledo, vai fazendo o seu comentário aqui na web Todeskine Company. É o programa Centramelas. Vamos tirar limpo tudo aqui com o nosso candidato, com o nosso vereador já eleito. Boa noite, Genivaldo. É um prazer enorme você estar aqui na web Todeskine Company. Estamos mudando o nome para Todeskine Web TV. Para você vir aqui falar com os seus eleitores, falar com o pessoal. Agora você é candidato, você era candidato, né? Agora você é vereador de todo o município de Toledo. Boa noite, meu amigo. Boa noite, Todeskine. Eu quero me cumprimentar você que fez esse convite ao Genivaldo Jesus para vir me passar as informações de quem é Genivaldo Jesus na política e o que Genivaldo Jesus vai ser na política. Muito bem. Então, vamos fazer o seguinte: aqui o papo é descontraído, é centramela, né? Vamos fazer o seguinte: vamos fazer um papo descontraído contigo, até para o pessoal de casa conhecer um pouco a sua história, né? Você falou que nasceu lá em Curitiba. Conta um pouquinho para nós aí, seus pais, da onde que vieram, conta um pouquinho da tua história. Então, eu, na verdade, sou o caçula da família, né? Sou filho de Ivan de Castro, em memória. Sou filho de Luzia Pinto de Castro. Nós somos em nove. Nove Nove filhos. filhos. Eu sou caçula. E meu pai me levou eu para nascer em Curitiba. E de Curitiba, a minha raiz é de Terra Roxa. E como meu irmão mais velho, o nome dele é Natalino Donizete Pinto de Castro, que ele veio, foi servir o exército aqui em Toledo, aqui em Cascavel, e de lá ele recebeu o convite para trabalhar na Sadia, onde que ele trouxe a nossa família em 1986 para residir aqui no Maracanã, e aonde eu estou até hoje. Que legal, então você veio de lá, só nasceu em Curitiba, então. Só nasci em Nasceu, Curitiba. já veio para a Terra Roxa. Sim. Foi? Foi rapidinho. E aqui, então, Terra Roxa, você iniciou aqui os teus estudos, então, como é que foi o teu caminhar aqui em Toledo? Então, daí saí de lá no quarto, quinto ano, de primeira a quarta série, fiz o José Certo. Pedro Brum, né? O ensino fundamental fiz também no Colégio Estadual Jardim Maracanã. E o ensino médio eu estudei no Premen e no Dario Veloso, onde concluí. E depois fui para a faculdade, onde me formei em ciências biológicas com ênfase em biotecnologia. E sou pós-graduado em educação ambiental. Mas trabalho no ramo de farmácia desde os meus 15 anos de idade. Nossa senhora, aí é bonito, né? Entendeu? Lutador, Lutador. lutador. Aonde começou um trabalho na Santa Isabel do Jardim. No balcão, já Aqui no Porto no Alegre. Porto Alegre. O José Carlos Velto, hoje, em memória também,
infelizmente, um infarto fulminante ceifou a vida dele. E antes disso, ele isso trabalhando 10 anos lá no jardim, ele me ofertou uma proposta de gerenciar a farmácia Santa Isabel na Copagro, onde bonito, eu estou até hoje, há 18 demonstrou anos. Demonstrou a confiança em você, né? Porque para administrar a farmácia já reconhecia, né, todo o teu trabalho que você fez ali dentro da farmácia do jardim. Sim, com certeza. E minha vida política começou com um senhorzinho que mora lá na Copagro, né? Onde ele falou assim: Genivaldo, você é um cara que tem muita carisma, você é um cara que tem conhece todo mundo, por que você não vem fazer a diferença na política? Eu pensei, aí ele me arrumou o partido PSC. PSC foi a sua primeira vez que você saiu, né? Isso. Pelo PSC, com o número 20.001. Fez 705 votos pela primeira vez, né? Com o Lúcio e Tita, você estava na época, correto? Com o Lúcio e Tita. Onde eu vim para o PSC e me filiei, em questão de 6 meses, o Edinaldo foi lá, assinei a ficha e fui para a campanha. Mas eu não conhecia de política, assim. Foi rápido. Eu até nem fiz campanha, entendeu? E aonde fui, Deus me deu a glória de fazer 705 votos conquistados, votos meu mesmo. Porque quando você faz 100 votos, doutor Esquine, 100 votos até você chega fácil. 101, 102. Acima de 200 é porque a pessoa confia. Acredita, em você. Acredita, deposita em você. E deposita confiança em você. E daí, esses votos mesmo foi merecedor para mim, onde eu fiquei suplente do vereador Gabriel e do Savelo. 705 votos. Legal. Genivaldo Jesus, vamos pegar mais a fundo aí tua história um pouquinho, depois a gente vai na parte política, entrar aí, por que você mudou do Lúcio e Tita, foi para o Beto, né? Questão da, você subiu realmente de voto, de 705 votos, foi para 1.289. Então, poucos vereadores subiram, né, na margem de votação aqui na cidade de Toledo. E você foi um acrescente, né? Tem um Chumbinho também que cresceu de votos. Houve uma mudança aí, né? O pessoal queria uma mudança, houve pessoal novo entrando na política. Mas vamos deixar para o segundo bloco. Ainda aí, com você na sociedade Toledo, na sua criação, você participou da parte esportiva também, com certeza, né? Você jogava futebol, acho que você treinava aqui no Jardim Concórdia, é isso? Com revólver? Isso, das escolinhas do futebol da prefeitura. E hoje não tem, né? Só tem escolinhas particulares. Nós, com o governo Beto, nós queremos resgatar esse esporte, tá? Importante. É muito importante. Por quê? Porque naquela época, por exemplo, nós treinávamos todos os dias, e a prefeitura nos dava um apoio com passe. E a gente ia onde preparava os atletas para disputar os Jogos Abertos, disputar os Jogos da Juventude do Paraná. E até jogos escolares. Tá? E isso não acontece. Hoje, quando a prefeitura vai disputar vai defender o nosso município, eles pegam escolas particulares. Então, nós temos que ter nossos atletas para a formação. Sim, joguei junto com muitos amigos ali, o Polaço, ele é mais novo que eu, que hoje é vereador também. Eleito, o né? Rui Vaz, nós treinamos ali também. O Picolé, aquela Crespim. Um abraço, isso. Picolé, Crespim. É, turma, gente boa. Exatamente. Hein? É onde eu tive a oportunidade de estar com esses atletas aí. O Jorge. O Jorge, né? Morges. Isso, o Jardim. Jardim. Tive a oportunidade de jogar junto naquela época. É onde que eu fui. Mas você jogava bem ou meia boca? Eu era goleiro. Você jogava no gol. Levava bomba só do pessoal. Levava bomba, puxa. Mas catava bem? Defendia. Tava relacionado sempre, né? Então, tava junto com a turma. Ou faltava goleiro, ou era bom, né? Isso que era muito importante. Genivaldo Jesus, você vai falar aí tuas bandeiras sobre saúde, sobre esporte, mas vamos querer dar uma boa noite aqui pro Nene Hickman. Nene Hickman tá aqui conosco. Fala aí, Nene, tem muita gente ligado com a gente, alguma pergunta em especial, a gente vai tocando por aqui. Boa noite, Nene. Oi, boa noite pro Todesca aí, pro nobre vereador, né? Gente querida, cara do bem, tem bastante gente ligadinha aqui. E lembrando aí o pessoal que está interagindo aí, que pode mandar pergunta, né? Com o certeza. Vereador está aí para responder. Sim, com certeza. Vamos pegar um pó de macarrão, Marcelo. Não, eu acho que não vai precisar, com não. Com certeza não, né? As pessoas a gente vê pelos olhos e pela face. E o Genivaldo tem um cara do bem.
Algum, quem está conosco aí, Dani? Tem alguém aí? Vai falando alguns nomes aí para nós. Eu tinha o Fogaça, a Dona Rina Todeschini. Minha tia, um abraço. É, a Karen, a Patrícia Wagner, que está aqui, né? O Sérgio Simoniz, a Sirlei Pelizaro, o Cláudio Mussulão e também Ademir Sorens, que sempre está acompanhando, o Marcelo Leandro. E a dona Ilma Todeschini também. Um abraço. Genivaldo, seguinte, na tua campanha, na primeira campanha que você foi candidato, né, com 705 votos, e para essa campanha, queria saber o que mudou. Logicamente que essa campanha foi totalmente diferente devido à pandemia, às circunstâncias, mas eu queria saber como é o dia a dia, o pessoal que está de casa, na campanha, a dificuldade de pedir voto, inclusive nessas circunstâncias. A gente sabe que quando você vai pedir voto, tem gente de todo tipo, né? Tem aquele cara que só pede coisa, que é ilegal, mas vai lá, pede coisa para um vereador, pede para outro, parece que quer morder, né? Infelizmente ainda, nosso Brasil aí, no mundo ainda, podemos colocar assim, né? Está aquém ainda, então, um povo muito sofrido ainda, e o pessoal pensa ainda numa política dessa forma, de angariar algum benefício próprio. Com certeza a situação vai mudando com eleger de novas pessoas, né? Com o debate político, com a internet, que ajudou muito a estar junto mais do povo, né? As questões que demoravam lá, sair algum boato, demorava através do jornal até chegar às pessoas. Hoje, em dia, tem o celular, né? É muito mais dinâmico as informações. Então, no dia a dia, na tua luta, como é que você vê o povo? Como é que alguma história interessante? O que mais o pessoal pediu para você? Até na saúde, até no esporte, até no desemprego. E o povo de Toledo, no teu caminhar aí, qual foi a pergunta que mais te tocou? Então, respira fundo. Então, Todesca, foi uma campanha muito diferente das outras, né? Onde que essa pandemia me castigou e está nos castigando. Com esse vírus que é invisível, se é uma doença que onde que você possa ver, tudo bem, mas você não sabe se ele está no ar ou não está, então foi complicado você pedir voto. Mas é a confiança dos meus amigos, a confiança dos eleitores. Como eu já havia falado para você, eu trabalho há 18 anos na farmácia Santa Isabel, onde eu desempenho um trabalho muito importante com aquela comunidade do Copago. E assim eu tenho essa confiança. Daí eu, como já trabalho no ramo de saúde, isso me proporcionou uma facilidade maior de intimidade com os meus eleitores. E junto com os amigos também. Estou aqui, o Nosor, um cara que me representou bastante. Abraço, Nosor, está aqui conosco também. E daí está o Erasmo também, um cara que me ajudou bastante. Grande abraço, Erasmo. Tá, que está aqui comigo. Claro, as cobranças sempre vêm. Genivaldo, o que você vai fazer para a saúde? O maior foco, você acha que foi na área de saúde? Na área de saúde, com certeza. Hoje o pessoal dia, reclamou da saúde em si. Da saúde em si, com demora certeza. De fila. Demora em fila, UPA. Porque é inadmissível você pegar uma pessoa de idade onde você quebra um fêmur e fica esperando 14 dias numa UPA, aguardando leito para fazer a cirurgia. É inadmissível a mãe, por exemplo, pegar uma criança, levar com emergência na UPA, e a criança com febre 38, 39, agoniada com dor, e você demorar para ser atendido 10 a 12 horas. Isso aí é a cobrança que a comunidade nossa que quer reforçar, possa melhorar na gestão. Na saúde, então. A pessoa está precisando, às vezes, o pessoal quer uma obra para o bairro, mas tem um atendimento aí, né? Sabe que a saúde é um caso complicado, né? Mas tem muito jeito de melhorar, né? Sim, com certeza. Tem de melhorar. Então, às vezes, as filas, às vezes eu vejo. Tem pessoal que vai para Assis, tem pessoal da Assis que vem para Toledo, não sei como é que funciona. Então, tem certas coisas que tem que averiguar, né? E direcionar melhor, até o atendimento dentro da UPA também. Né? Sim, com certeza. Então, você que foi eleito pelo Beto Lunite, com o Ademar, 23.808 votos o Beto Lunite, né? Prefeito o ano que vem em Toledo, para você fica mais fácil essa cobrança? Claro, óbvio. O Ademar Schmidt já faz um trabalho bom. Hoje ele é nosso vice-prefeito. Ele bate na saúde, ele vai ajustar isso daí. E eu, como vereador, eu quero fiscalizar junto com ele.
Entendeu? Eu quero ajudar o executivo. Nós vamos fiscalizar sim, vamos ver o que está acontecendo. Se é o servidor que não está fazendo o papel de serviço certo. Servidor, se é o médico, se é o médico. Então nós temos que ver. Se a nossa demora. Isso, a nossa comunidade não precisa sofrer por causa disso, gente. Entendeu? E uma, aí o concurso de medicina aí, o ano que vem, vai formar 30, 40 médicos, gente. Então o Beto disse que vai abrir mais um hospital de emergência na Grande Pioneira, lá, ala pediatra, vai reformular a UPA. Então, gente, nós temos que melhorar sim, com certeza. E Genivaldo Jesus vai estar lá para fiscalizar e ajudar o executivo a fazer esse bom trabalho. Muito bem. Nenê, vê se tem alguma pergunta. Vamos deixar aí aberto aqui com o Genivaldo, daí a gente vai para um break, vai para um vídeo ali, dá certo internet. Certo, internet, a gente quer agradecer a nossos patrocinadores, Shopper Hacker da distribuidora Wagner, o shopping mais gostoso do sul do mundo, a Funimetal, funilaria metalúrgica do nosso amigo Rafa, também está aqui conosco, a Motim Materiais Elétricos e Iluminação do Rodrigão, o gremista, ponta firme, bom de truco também, quando ele joga um truquinho, ah, mais ou menos. Nene, tem alguma pergunta já em aberto e a gente vai para o vídeo da Certo Internet. Parece que eu vi uma pergunta aqui. O pessoal está só parabenizando muito aqui o Genivaldo, que ele é um cara muito querido e com certeza mas vai fazer vi uma um pergunta grande, aqui, grande trabalho. Eu vi uma pergunta para se o Genivaldo tinha algum projeto em mente. Agora não lembro qual foi a pessoa. Deixa eu verificar se eu acho aqui. Então vamos fazer o seguinte. Marcelo Leandro, queria saber se já tem algum projeto em mente. Mas é o seguinte, isso vai responder depois. A gente vai então para o vídeo Dá Certo Internet, qualidade e fibra ótica com promoção, hein? Promoção especial para você. Vamos ao vídeo Dá Certo, Eduardo. Cuidado com a medonha Zumbinet. Ela é lenta e vive se arrastando. Só há uma forma de espantá-la: assinando internet de verdade. Não arrisque! Com a internet fibra ótica Dá Certo, você tem mais velocidade para navegar, jogar, ver filmes, séries e muito mais. Planos de 120 mega a partir de R$89,90 no cartão. Não arrisque! Assine Certo! Assine Certo, hein? Certo internet fibra ótica de qualidade. Obrigado a você que está na live, ok? Sabendo mais a respeito do seu vereador... Vereador, a partir do ano que vem, a gente vai trazer mais candidatos. Quinta-feira vem o Bozó da Borracharia. O Bozó vai estar aqui quinta-feira conosco e assim por diante os demais candidatos. Para você ter uma noção da pessoa que foi escolhida por Toledo, porque às vezes a pessoa pode não ter votado no Genivaldo, né? Pode ter votado no outro candidato. Mas ele é nosso representante agora. Então vamos ver de onde ele veio, como é que. Qual o pensamento dele, né? Logicamente, junto com a comunidade. Para ver. Então, essa pergunta que a moça fez, aliás, o Marcelo, né? Marcelo, Leandro, um abraço para você. Ele perguntou, queria saber se tem algum projeto em mente, Genivaldo. Marcelo, tenho sim, nós temos sim, junto com o Nosor, no meu assessor, a construção da ponte do Rio Marreco. Tá? O projeto já está pronto, era para ter feito essa ponte há mais de 40 anos. E nós fizemos a reunião com aquela comunidade, é onde eu levei o prefeito Beto, e o projeto está feito, só falta concretizar. Já conversamos com o deputado estadual Douglas Fabrício, e vai ter verba para isso sim. Então, a construção da ponte do Rio Marreco. Tá? Aonde que aquela comunidade da Copago, o pessoal que trabalha na Carlu, o pessoal que passa por ali, vai ter a facilidade para transitar, não fazer a volta pela BR. Oh, show de bola, né? A gente vê ali os carros passam por ali, acaba sujando, queira ou não queira, né? O rio ali. E a chuva, né? É exatamente. Quando então, acho que tem que... Uma vazão maior de chuva aumenta 3,5 metros, 2 metros de vazão. Não tem nem passagem. Então, isso. Além de implicar na passagem, poluir o meio ambiente. Então, você pode restaurar, né? Restaurar as margens ali, fazer uma ponte. Olha, parabéns, né, pela iniciativa. Isso aí. E mais algum projeto assim que você tem já em mente assim, da comunidade ou saúde e esporte, suas duas bandeiras, como você colocou aqui? Com certeza, saúde em primeiro lugar, né? Hoje sem saúde você não vai para frente. E esporte também, qualidade de vida. Com certeza nós vamos apoiar essas duas bandeiras aí. Também olhar na infraestrutura rural, né? O rural merece o nosso apoio, porque é ali que vem a nossa bacia leiteira, onde vem o nosso avicultor, onde que tem nossos leitãozinhos, né?
onde tem nosso peixe. Então, junto com o Beto e o Ademar, nós vamos ver isso também. A tua votação mais expressiva foi, você vai me pontuar aqui, mas foi realmente ali no Jardim Copagro. Até não sei, o Nosor está aqui, se teve algum candidato lá já antes, representante do Copagro, Nosor? Nunca teve um representante do Jardim Copagro, um grande bairro, né? Eu acho que é assim que funciona. Então são 19 vereadores, né? De cada comunidade, daria representação para todos os bairros, com certeza. Às vezes saem muitos candidatos, né? E acaba não elegendo nenhum. Logicamente, você não vai trabalhar só para aquele bairro. Aonde você pontuou teus votos? Você lembra mais ou menos? Lembro. Eu fiz muitos votos na região do Copagro, onde que eu tenho muito carinho com aquela comunidade, onde que o povo me abraça. Abraçar. Bem que vereador não é só de bairro, vereador é todo município, gente. Então, ali foi uma quantidade maior e bem expressiva de votos. Fiz voto no Jardim Maracanã, fiz voto na Pioneiro, fiz voto no Jardim Concórdia, do Nene, fiz voto no Jardim Porto Alegre, fiz voto em Três Bocas, fiz voto em Boa Vista, interior. Ouro Preto, fiz voto em Cerro da Lola, fiz voto, um voto em 10 de maio, eu não lembro. Então, Genivaldo Jesus fez voto na maioria todo Toledo, votos, todo município. Todo município. Sensacional. Nene, alguma pergunta, Nene, algum comentário? Olha, tem um rapaz aqui que está falando assim sobre aquele problema lá da Carlu. Ah, o problema da Carlu, daquele local até a Carlu, é a segurança. Lá tá, é muito escuro. Você sabe o nome dele aí? É o Thiago. Thiago Chitão. Falou que lá é muito escuro e acho que de fato é mesmo, né? Mas ali questão não sei como é que faz, porque é uma linha rural ali. Segurança pública, né? Copagro tinha um posto da Guarda Municipal, hoje não tem. Eu acredito que o prefeito Beto e o Ademar deve rever isso daí, com certeza. A linha. A ponte lá. Então, deve melhorar, porque ele vai fazer o asfalto ali, né? Então deve melhorar sim a questão da iluminação. Muito bem. Genivaldo, se tiver mais alguma pergunta, Nene, faz favor aí. Pode ir nos chamando. Estão todo mundo muito parabenizando muito o Genivaldo aqui. Perdemos um amigo na farmácia, ganhamos um vereador. Vai deixar a farmácia agora, né? Não. Eu só quero dizer o seguinte. A Vera Simon. Questão é o seguinte. Uma boa conversa, uma boa sentada de mesa. Nós vamos ajustar as coisas. Genivaldo Jesus quer ser, sim, o farmacêutico da comunidade. Eu pretendo não deixar de fazer aquilo que eu gosto, aquilo que eu amo. É atender o povo e atender na parte de saúde, que é o que eu gosto de fazer. Então fica o meu relato que, por enquanto, Genivaldo Jesus permanece na farmácia. Por enquanto. Tá? Então essa é a minha resposta. Tem mais uma pergunta aqui, antes de entrar para outro tópico. A Elaine Cristina Pinheiro perguntou assim: como substituir os médicos que não se reciclam e são concursados? Oferece um péssimo atendimento. Eu acho que ali até entra a questão do Ministério Público, né? Quando uma pessoa. Houve muitas reclamações de mães, né? Ganhar o nenê, e aí demora muito. É o nenê, lógico, é uma parte mais técnica, né? Da questão médica, né? Mas, enfim, há todo um procedimento que o vereador também pode correr atrás e verificar o que está acontecendo, né? Elaine, boa pergunta, viu? Quando você forma um profissional, esse profissional, ele é conquistado. Tem que ser o profissional. Tem, no caso, se pega um médico que está ali e não faz ele o amor da sua profissão, com certeza quem vai sofrer vai ser nós. Vai ser você, vai ser a mãe, vai ser o pai, vai ser o avô. Entendeu? Então, assim, cabe o vereador fiscalizar para ver se realmente, como é que está esse médico, se realmente é aquilo que ele quer, para levar junto com o executivo para ver o que podemos fazer com ele. Mas ele tem o estatuto, né? Ele tem Porque começa uma reclamação, duas, três reclamações, né? Exatamente. Tem que montar algo ali para... Ele é concursado, então ele tem as horas dele, tem que ser cumprida, né? Então, por isso que eu falo, primeiramente, o profissional tem que ser humano. Se ele não ser humano, ele não... Não vai a lugar nenhum. O enfermeiro tem que ser ser humano, o médico tem que ser ser humano, qualquer um deles. Desde que ele ama aquela profissão, ele vai fazer muito bem. E é onde que está a diferença aí. Porque você pega um plantão de uva, por exemplo, onde que não há reclamação. Aí tu pega outro plantão onde que há reclamação.
Então é ali que está o problema. Verdade. E a saúde, né? A pessoa que está lá, a família com alguém doente lá, a fila, é complicado. Então tem certas coisas que tem que verificar para melhorar. Às vezes não é muita coisa. Eu vi muita pessoa reclamando também. Às vezes até o pessoal de idade, do conforto das cadeiras lá da UPA. Né? Ou um leito separado para as pessoas de idade serem acamadas. Lógico, exige construção. De repente deixa de construir algo e amplia e resolve um problema, né, para o município. Genivaldo, é o seguinte, você na primeira vez saiu pelo PSC, fez 705 votos, o presidente era o Edinaldo, né? Com Lúcio e Tita. Como é que foi essa mudança do Lúcio e Tita na primeira vez e agora você apoiando o Beto, como é que foi a tua condução interna ali, com o próprio Lúcio e Tita, se houve procura ou não posteriormente, porque você não foi eleito na ocasião. Como é que foi a tua procura agora? Acho que foi o presidente é o Douglas, né? O presidente do seu partido, correto? Isso, nada pessoal, a saída do PSC, ali também fiz muitos amigos, tá? Nada pessoal, eu simplesmente, acabou as eleições em 2016, o Douglas, como é meu amigo da BB, eu onde faço parte da diretoria também da BB lá, quero mandar um abraço para o Nelsinho Tanzava, mandar um abraço para o pessoal da diretoria lá do esporte, para o Benedito, tá? E é onde que eu recebi o convite do Douglas para vir para a cidadania, onde nós iríamos fazer um grupo forte, um grupo digno de política, que é onde foi que nós fizemos dois vereadores nesse pleito. O Gilson, né? O Gilson Francisco. Cidadania entrou você, o Genivaldo Jesus e o Gilson Francisco, né? Com 659 votos. Com 1.289, ele com 654. Então, o Partido Cidadania com dois representantes. Então, eu queria agradecer esse pessoal que estava no grupo, que é uma família. Porque se não fosse ele, o vereador Genivaldo Jesus não estava aqui eleito, nem o Gilson. Independente se fez 20 votos, independente se fez 10 votos, 50, 100. Aconteceu o caso com a Marli, né? Marli do Esporte foi a mais votada. O seu partido, ele é chapa única, né? Logicamente, agora é só chapa única. É 7 mulheres, estavam falando, né? É, 16. 16 homens e 7 mulheres. E atingiram 5.091. 5.091 votos. 5.091 votos. Fizemos dois vereadores. E para a Marli aí não atingiu o coeficiente, né? Não. O partido não conseguiu atingir, mesmo com um número expressivo, inclusive um pouco mais votos que o seu, né? Você, mas acabou ficando de fora. Tem tudo isso também, né? A questão da representatividade dentro da Câmara. Uns não concordam, uns concordam, é polêmico, uns falam assim, não. Mais votado tinha que entrar. Outros não, acho que tinha que ser assim mesmo, né? Entra o Gilson lá na rabeira para ter mais diversidade. Isso, regras da política, né? Beleza. Nene de Linha Gaberoba, gente boníssima. Ah, Nene. Hoje nós estamos disfarçados aqui. O Erasmo Ferreira, esse sim representa um pouco. Assim, a Cida Maria Bezerra, sei que será empenhado como vereador. E tanto quanto o nosso farmacêutico, confio nisso. Então o pessoal aí está apoiando muita confiança no Genivaldo aí. Né? A Lourdes Medeiros, nosso vereador Genivaldo, poderia tentar colocar um semáforo no Shore, que é muito perigoso. Vamos ficar gratos. Lourdes Medeiros. A Lourdes Medeiros. Na verdade a cidade vai crescendo e vai ter que... Pois, né? Tem a Guarda Municipal que faz todo um estudo. É aqui na Jota, né, Nene? Aqui na Jota. Pois é. Ainda dá pra. Né? Ainda dá, né? Mas chega aos alguns pontos, meio-dia aqui, pra você fazer o contorno descendo aqui pro Laguinho, já começa a dar fila. Então, futuramente vai ter que verificar, né? São casos pontuais ainda da cidade, acho que com estudo juntamente com o pessoal da Guarda Municipal, né? Sim. Lourdes, obrigado pela pergunta aí. Sim, já está nos estudos já, o Beto e o Ademar já estão sabendo isso aí, nós temos que fazer melhorias naquela avenida também. Até porque não é só sinaleiro, não, precisa também ser demarcada, porque está totalmente apagada. E não só na avenida Cid Lima. A Laurinda Motel tem que rever, a Albires Cariote. Tem vários pontos ali na Grande Copago que precisa rever e fazer as coisas certinhas. Muito bem, a gente vai para um break comercial, para o Genivaldo tomar uma água, a gente vai para o vídeo da Incotril. Olha, Incotril, você encontra todos os produtos no supermercado Primato, demais supermercados aqui de Toledo,
Se você não encontrar, você peça, hein? Fala, ó, tô seus produtos, nem encontrei. É vários enlatados de cebolinhas, pepinos, conservas para você e doces para você passar no pão, para você comer. Uma delícia. São muitos pequenos produtos da Incotril. Vamos pro vídeo? Vamos lá, Eduardo. Tradição. A Dos Alpes Indústria de Alimentos, localizada na cidade de Três Itilhas, produz e distribui a marca Incotril, presente no mercado desde 1969. Ampliando seu portfólio recentemente, lançou a marca Tempero do Sul. Evolução. Em constante crescimento, já estamos presentes em diversos estados do Brasil e países da América do Sul. Nos últimos anos, também ampliamos nossa atuação para o mercado de private label. Qualidade, processo, higiene. Contamos com um rígido controle de qualidade, garantindo todo o processo da cadeia produtiva, buscando atender as necessidades e surpreender o consumidor. Tecnologia. Uma produção padronizada e automatizada garante que os produtos sejam feitos de forma segura e confiável. Excelência. Todo serviço prestado é de excelente qualidade. Produtos com sabor incomparável. Receitas originais, que empregam alta tecnologia na produção. Cuidado. Temos profunda preocupação em disponibilizar ao mercado produtos fabricados com matérias-primas selecionadas manualmente e direto do produtor. Estrutura. Contamos com capacidade de planta 7 mil metros quadrados. Área total da fábrica 15 mil metros quadrados. Capacidade produtiva. Para atender nossos parceiros com qualidade é fundamental ter capacidade produtiva. Hoje nossa capacidade é de 1.000 toneladas mês. Procedência. Toda matéria-prima, insumos e embalagens são oriundos de fornecedores homologados pelo CIQ. Agilidade. Nossos produtos chegam mais rápido até você, através de uma frota própria com mais de 60 veículos. Resultados. Os bons resultados são comprovados através da excelência de nossos produtos e da satisfação de nossos fornecedores, clientes e consumidores. Dos Alpes Alimentos, Incotril e Tempero do Sul. É isso aí, Incotril. Você encontra em todos os supermercados aqui de Toledo. Você tem com a marca Incotril e também com a marca Primato. E olha, você não tem aí perto do supermercado onde você mora, exija que o produto selecionado, os produtos de qualidade, né, Nene? Nene Rico tá dando risada, não tem o mercado, Nene? Não, não é isso aqui, quase que encarnou o Nene aqui, ele ia fazer uma piadinha. Faz, Nene, o Nene, não, o Nene que tá na rádio Integração de Toledo, né, aos domingos de manhã, o Nene e o Beto, é um programaço, hein, parabéns. Eu curto ele lá. Sensacional, Nene, alguém aí? O Thiago Chitão fez a pergunta assim, o esporte, qual a sua ideia no esporte? Acho que tu falou lá alguma coisa de escolinha, né? Resgatar as escolinhas. Mas manda pra ele, de repente ele não tava na hora, né? Ô, Tiaguinho, Tiagão, Chitãozinho. Os cumprimentos, tudo bem? Então, com certeza o Beto, Lunit e Ademar vai ter um projeto legal para resgatar o nosso esporte aí. Futsal, campo, basquete, até o peladão do Zezão. Show de bola, sensacional. Tá, pode ficar esporte tranquilo. Esporte é vida, né? É vida, é qualidade. É qualidade vida. De vida, fica, né? Fica tranquilo, Gital. Vamos conversando. É, vamos. Ô, Nene, tem alguns comentários, eu acho, né? Pessoal pedindo abraço. Isso, o Altemar Rodrigues Barreto. Aqui é o Lucas Barreto. Manda um abraço para mim, meu amigo. Ô, Lucão. Valeu, meu querido. Forte abraço aí. Ô, Lucão, esse aí é o nosso assessor de imprensa. Trabalhou muito, hein? Parabéns. Patrícia Geller, manda um abraço pro João Pedro Geller, seu cliente. Ah, é, Patrícia? Joãozinho, é? Fala pra ele que eu vou aplicar a gestão na bunda dele. Mais alguém, né? É, o Tomate tá ali querendo um abraço. Mano, também. Mano, um abração, Tomate, bicho, gente boníssima, hein? Grande Tomate. Então é o seguinte, agora vamos fazer uma pergunta para você agora. Como é que vai ser o teu lá na Câmara de Vereadores? Vai ter o seu trabalho interno, você vai ter um vereador que vai percorrer os bairros. Tem muito vereador que você fecha durante 4 anos e depois vem pedir voto nos últimos dias. Eu vi que você houve uma crescente, 705 votos para 1.289. Uma crescente para você aí.
E outra pergunta que eu quero fazer é sobre os projetos indicados pelo executivo, no caso o Beto e o Ademar. Como é que vai ser teu comportamento de votos? Você vai seguir todos os votos ou, dependendo do projeto, você vai dizer não? Com relação à primeira pergunta, vou deixar bem claro para vocês. Genivaldo Jesus vem lá da basezinha, bem fraca. Genivaldo Jesus vai ser o vereador prestativo, vereador honesto, perante a comunidade. Você pode ter certeza. Agora, em relação à segunda pergunta, se o projeto estiver de acordo com a melhoria para a nossa comunidade e para o nosso município, pode ter certeza que vai ter meu voto. Se não, do contrário, você vai votar tranquilamente não. Você acha que o projeto não for de acordo com o que a comunidade quer, ou a maioria não quer, você não vai ter medo de chegar lá e falar, ó, projeto eu não... Não. Muito bem. Mas tem que ser assim. Essa, tem muita gente nova que entrou, deu uma mudança boa na Câmara, né? Mudança boa. Vários teve pessoal. 12 mudanças. Eu acho que tem que mudar esse comportamento. Mas pode ter certeza, né? Que... As coisas têm que começar a mudar, a desenvolver, né? Pode ter certeza que no governo Beto vai ter projetos maravilhosos. Está certo que as leis não deixam trabalhar mais... E nós não vamos ter tanto problema assim com relação a isso. Eu espero. Acho que as consciências têm que começar a mudar para mudar lá em cima. Logicamente que a gente depende de uma reforma política, que nunca sai, né, a nível de Brasil, muito complicado. Mas com essa juventude que está vindo, essas renovações, com as novas ideias, eu acredito que as coisas também tendem a melhorar. E uma hora sem essa reforma política e melhorar a questão do Brasil. E às vezes o presidente tenta e não consegue, né, é difícil colocar, então você vai na marra, não dá, ou você vai pela boa, não dá, é difícil. Então, acho que mudando a consciência, mudando a cultura, vai se mudando, de certa forma, o caminhar também, né? Muito bem. Nene, tem mais alguma pergunta aí? Eu tô vendo que o Gerson... Tem, sim. A Norte, lá de Vila Ipiranga, tá ligado conosco, um abraço. A Cida Maria Bezerra, no Jardim da Mata, precisa de uma ação na entrada da BR. É término do CEMEI que o mato que tomou... tomou de conta todo esse tempo. Ali é um problema sério, né? Naquele Jardim da Mata ali, aquela BR ali. Passo ali, volta e meia. Cara do céu. E a BR já é mais complicado, já envolve ali, o DR, né? Já envolve pedir pra morrer o Estado, ali, né? É isso? Sim. Ô, Cida, eu acho que... Eu tenho certeza que o Beto vai olhar para aquela rua ali e vai mexer, sim. Com certeza. Só como envolve BR federal, né? Rodoviária? É o estadual federal. Estadual federal. Qualquer aí é bem complicado, mas o que tiver de melhorias para aquele lugar, para aquele setor da Jardim da Mata, com certeza vai ter o apoio do Genivaldo Jesus. E às vezes uma cutucada no executivo para ver o que pode ser feito. Isso, né? Isso. A buscar projetos, correr atrás para mudanças ali, de repente, com certeza. Na saída, né? Ali eu já acho que estão mexendo lá, eu acho que dá uma melhorada lá, né? Naquela entrada que fizeram lá, e o pessoal também se conscientizar ali, que mora ali, não fazer aquele acesso perigoso, né? Não sei se cabe à prefeitura de trancar a entrada da BR ali, sei lá, né? Porque tem, o ser humano, o povo também, às vezes, para educar ele é só na base de cultura, da cerca, né? Né? Mas eu acho que se melhorar aquele acesso ali pela 1º de maio, eu acho que dá para se evitar aquele acesso na BR, porque já teve... Né? Sim. Pessoal, vamos fazendo as perguntas aí, a gente está nos instantes finais da live, vão perguntando mais, conhecer mais o vereador Genivaldo Jesus, e tem alguém ligadinho aí, acho que é a mana dele, tá vendo aí, Nene? A Vera Castro Estrela. Manda um alô pra mana aqui. Valeu, mana, tudo bem? Forte abraço. Ontem ela perdeu a sogra dela faz 15 dias, e ontem, no sábado, perdeu o cunhado. Meus sentimentos à família Estrela. Nossos sentimentos. Um abraço. Obrigado, um abraço, tudo de bom. Toninho Gimenez, Jesus será um grande vereador com ideias para o futuro. Valeu, obrigado, Toninho. É a luta, né? É o que a gente fala. Você está lá, né? Logicamente depende tudo do executivo, né? Então, de fiscalizar, legislar, mas sempre pode ter aquela pessoa que mais vai atrás, mais bate, mais corre atrás do prefeito para fazer as coisas
Eu acho, acredito que você vai ser um vereador nesse formato, que nem você falou, de visitar as comunidades. Prestativo. Adriana Reck, lá de Novo, analisaram a possibilidade de fazer ciclovias para nós ciclistas. Na região, na verdade, é bem perigoso ali aquele espaço que o pessoal faz, anda de bicicleta, faz seu esporte ali, vai para São Luís. Rapaz do céu. Ei, se não tem um local, se não, ou faz uma ciclovia até São Luís, cara, porque é perigoso aquilo. Vou dizer um negócio aqui para vocês. Quem fizer isso vai ganhar o executivo em 2000 e nas próximas eleições, né? Porque isso aí é fundamental para o nosso esporte e para os ciclistas. Porque tem uma via, né? Mas já é uma via para você até o interior. E não você... é caro, viu? Eu acho que o orçamento não é caro. Não é caro. Uma pista isso é um projeto. Deve sair aí pro Beto, um projetozinho para o Beto. Tem algumas analisar isso daí. Que são simples, né? Que eu falei das cadeiras lá de alguns leitos. São coisas simples, colocar umas cadeiras mais confortáveis, o pessoal ficar sentado uma manhã inteira, né? Complicado. Eu sei que depende que nem Sobradinho, de licitação, por exemplo, é curtinho, licitação né? É o menor preço, mas tem que fazer uma forma, fazer uma licitação que haja um produto de qualidade. Para que a pessoa que vai ficar sentada lá, uma mesmo na maca, né? Às vezes uma maca ali muito estreita, lógico, tem a maca que tem que passar na porta, mas é complicado, não consegue nem se virar. Então, às vezes, são detalhes que no cotidiano, na correria, a pessoa deixa de atender, né? Certeza, é uma boa ideia que a Andrea nos deu aí. E nós vamos sugerir isso para o governo do Beto e Ademar. Pessoal, Centramelas, programa estreando hoje com ele. O mais votado de Toledo, Genivaldo Jesus, 1.289 votos. Nosso vereador aí pelo Cidadania. Quinta-feira, Bozó da Borracharia aqui, hein? Bozó, no Centramelas, o bicho vai pegar com você, Bozó. Vem aqui falar um pouquinho para nós. É sobre o teu trabalho, sobre os teus projetos, contar um pouco da história. O que eu falei para o Genivaldo, não precisa ter, né? Pode ter medo. Como a gente foi lá pedir o voto, agora demonstrar. Você consegue fazer? Você vai depender do legislativo? Abrir o jogo, acho que é o melhor, né? Com certeza, o Bozão, o parceiraço, merece estar no legislativo. É uma pessoa do bem e, com certeza, nós vamos ter na Câmara de Vereadores o ano que vem pessoas do bem. Para defender a nossa comunidade, pode ter certeza. Uma pergunta minha agora. Pra vai, Nene, de linha Gabriela. Solta a bomba. O Nene falou, vou guardar a bomba para o final. Vai eu lá, penso Nene. Assim, Genival, eu penso assim que vereador, independente se é oposição ou situação, ele tem que estar lá e fiscalizar e fazer cumprir o dever do prefeito, certo? O povo de Toledo pode esperar que você seja tanto quanto também um vereador de oposição, quando necessário for? Porque estar do lado do prefeito é fácil, né? Claro que é. Eu digo assim, concordar com tudo, nem sempre a gente tem que... Por um projeto bem, inviável, né? Para a comunidade, mas né, Nenês? Eu digo assim, você vai estar lá para olhar realmente esse lado aí. Porque o Beto teve umas confusões políticas na vez passada aí, né? Eu acho que até que ele perdeu um pouco de voto nessa eleição. Quero saber assim, se na hora que você precisar bater de frente com o prefeito, o Genivaldo vai arrepiar o cabelo e vai mandar ver ou não? Ê, Dene, isso é uma pergunta... Vai catar bem no gol, vai defender. Bem elaborada e bem... Você quer colocar eu contra a parede, né? Não, mas eu tenho a carta branca para responder essa pergunta. Se olhando para o meu olho, você já sabe quem que é o Genivaldo Jesus. Transparência, humildade e seriedade. Então, eu acredito que... Eu acabei de falar antes, eu só vou votar para os projetos que beneficiam a nossa comunidade. Certo? Caso contrário, não. Muito bem. Parabéns. Tem que ser por aí mesmo. Elair Lourenço, boa noite. Genivaldo, sempre um homem honesto. Sempre fez e continua fazendo um bom trabalho brilhante por nosso bairro no Copagro. E aí estão falando boa pergunta ali, né? Isso aí, tem que perguntar mesmo, porque... Chega na hora, de repente, vou votar com o grupo. Às vezes nem é o que a pessoa pensa, né? Não é do conceito dela
ou não é o que a comunidade quer? Porque às vezes, se a comunidade quer, você tem um pensamento, mas a comunidade não quer. Também a maioria vence, né? Às vezes tem que deixar o teu próprio pessoal teu, a tua vontade, mais vontade do coletivo. É assim que funciona a democracia, né? Verdade? Muito bem, então a gente vai para as considerações finais, logo depois do próximo vídeo, o vídeo da Acismed. As futuras instalações da Acismed na cidade de Toledo. São 824 metros de área construída, 1.000 metros quadrados de estacionamento, 9 consultórios com banheiro, uma sala de cirurgia totalmente equipada, uma sala de endoscopia equipada, 2 salas pós-anestésico com banheiro, sala de esterilização, sala de expurgo, copa, cozinha, banheiro com vestiário masculino e feminino. 2 salas para reuniões e palestras. Esta é a Acismed. Qualidade no atendimento. Acismed, Plano de Assistência Familiar. Acismed, ó, marca esse nome, chegou para ficar. É, mais uma assistência aí para você na área de saúde, tanto familiar, né, quanto também empresarial, ok? Acismed. Pessoal, a gente quer agradecer aqui, eu quero agradecer aos patrocinadores, Shopper Hacker, da distribuidora Wagner, o super mais gostoso do sul do mundo, a Fune Metal, do nosso amigo Rafael, funilaria e metalúrgica, pintura e epóxi, qualidade, pessoal, não adianta. Cara, a pessoa vai lá, faz o serviço de qualidade. Qualidade é Fune Metal. Motim Materiais Elétricos e Iluminação, nosso amigo Rodrigão, chega lá também, é, atendimento nota 1.000, estacionamento amplo para você chegar lá, preço bom, qualidade, chega lá, negocia com você, entendeu? Rodrigão consegue para você parcelar lá, para você fazer o seu final de ano aí, está chegando Natal, está chegando final de ano, ano novo, vamos iluminar a nossa casa, vamos colocar um pouco de alegria, para dar mais esperança para as crianças, para a juventude, o pessoal que está vindo. Então faz uma iluminação. Meu pai sempre fez isso. Está aqui, ó. O presépio está aqui no lado. Já falei na outra live. Tá o presépio aqui por quê? Tem que dar alegria e esperança para essa juventude. Esse mundo aí é meio desesperançoso. É com pandemia, é com gafanhoto, é com várias doenças. Vamos para a luta? Vamos que vai dar certo. Beleza? É isso aí, então. Então a gente agradece os patrocinadores. É, não consegui falar de todos. A farmácia ultra popular, nosso amigo Charles. Um abração, Charles. Sempre conosco também. Preço ótimo e qualidade lá com o Charles, né? E também quero agradecer aqui a Tangará Autopeças, do nosso amigo Sales, a construtora Simonis, não vou recordar de todos, acabei deixando o papel fora aqui. E a você de casa, que está nos ouvindo aí, que está nos assistindo, quinta-feira vem o Bozó da Bocharia. Vocês também vêm fazer suas perguntas, tentem tirar as dúvidas, a internet está aí para isso. Falar com nossos vereadores, o que eles pensam, de onde vieram, quais as suas determinações, e fica mais fácil cobrar. E com certeza que o Genivaldo Jesus vai ter um gabinete aberto lá, e é isso aí, e suas considerações finais. Boa noite, quero agradecer a minha família, a minha esposa Ivanete, que está em casa, nos assistindo, a minha filha Mayara, meu filho Guilherme, que está aqui, e quero agradecer também a você, internauta, que esteve com nós esse bate-papo. E quero agradecer também aos meus 1.289 votos. Foram votos conquistados, não foram votos comprados, onde vocês depositaram a confiança no Genivaldo Jesus. E quero agradecer também ao meu amigo Erasmo, que está aqui, empresário da Copagro, e o meu amigão que nos ajudou na minha campanha, que é o Dozor, que está aqui do meu lado. E a todos, gente. Pode ter certeza, Genivaldo Jesus vai ser aquele vereador prestativo, aquele vereador honesto e muito mais. Tá? Pode contar comigo, que as portas do meu gabinete vão estar abertas para qualquer pessoa. Tá? Fiz uma grande votação na Copagro. Tenho a ênfase naquele povo. Eu acredito, mas o vereador ele não é só de um bairro. O vereador é do município de Toledo. Então,
deixo aqui os meus agradecimentos. Muito bem. Então, para finalizar, a gente quer desejar uma boa noite para você e eu vou voltar aqui também, né? Chegando o Natal, para você deixar a tua mensagem aí para o pessoal de final de ano de Natal. Eu acho que vai ser dia 1º, semana posse, não sei se você tem esses detalhes, você pode finalizar também. Dia 18 vai ser a diplomação e dia 1º de novembro, de janeiro, vai ser a posse. Qual a tua mensagem final, então, de Natal e de Ano Novo para o pessoal que está em casa? Eu gostaria de agradecer e mandar uma mensagem de Natal a todos os internautas, os amigos e aos familiares que estão nos assistindo. Um Feliz Natal e um próximo Ano Novo para vocês. E com muita saúde, com muita paz, com muita harmonia, com muita alegria. Vou ter certeza. Um Natal diferente, mas um Natal de paz e amor, que é o mais importante. Feliz Natal para vocês. E um forte abraço. Faço minhas palavras do vereador. Feliz Natal, Feliz Ano Novo. Para quem não nos assistir na quinta-feira. Para quem vai estar na quinta-feira, com certeza vai ter uma ótima oportunidade de conhecer mais um vereador, ok? Rosó da Borracharia, quinta-feira, 19h30. Até lá, fique conosco. Tchau, tchau, tudo é bom. Bye, bye. Valeu, um abraço.